vermelhinho. Aí já aí. Gravando, descida número 1, gravando. Foi, já tá filmando, João, pode ir. Carai. Pode vir! Porra! Bicho, peraí, dá uma limpada aqui. Fala aí, galera do GoBro! Meu nome é João Pedro, sou produtor de vídeo aqui do canal. Só agradecer a galera toda aí, muito obrigado! Acessem o canal do YouTube, inscreva-se, curta a página do Facebook e nosso Instagram.